mais uma aula de música. Eu sou o professor Felipe. E eu sou a professora Luana. Estamos aqui hoje para perguntar para vocês se vocês lembram de tudo que a gente aprendeu esse ano. Você lembra, professora? Eu lembro algumas coisas, mas não tudo. Por isso que hoje eu tô fazendo uma coisa bem legal. Mas a música de acolhida você lembra? Eu acho que alguma coisa de Olá, Amiguinho. Olá, amiguinho, como vai? Faremos um conselho para sermos bons amigos. Olá, amiguinho, como vai? A aula de hoje nós vamos utilizar para relembrar o conteúdo que a gente aprendeu esse ano. A gente começou com o timbre, aquela palavra difícil, né? Mas o timbre nada mais é que o tipo de som de cada instrumento. A minha voz é de um jeito, a minha voz é de outro, e os instrumentos são assim também. Cada instrumento tem o seu próprio som. E pra gente recordar, a gente vai tocar um pouquinho de dois instrumentos bem diferentes. Vamos lá! Eu trouxe pra vocês aqui um instrumento chamado pau de chuva. Eita, que nome diferente, né? Demais! Pau de chuva, por quê? Porque ele é tipo um tronco de árvore e ele vai fazer um som, ó. Olha o que, que lembra o som dele, ó. Que legal! Começou a chover! O som do instrumento que a professora vai tocar é parecido com o som do pau de chuva. Olha, esse instrumento, como é que é o nome mesmo, professora? A gente já mostrou na aula, hein? Escurinete. Não. Clarinete. Tem aquele amigo nosso que toca, o Lula Molusco. O Lula Molusco toca. Então, timbre, diferença entre os sons, diferença entre as vozes, sons da natureza ou da cidade. E por aí vai, né? Dá tchau pro pau de chuva e dá tchau pro clarinete. Agora a gente vai falar da altura. Altura é quando o som fica bem grave assim, ó. Aí a voz poderosa, assim, ó. A voz grossa, como a voz do leão. Bem mais suave, né, gente?
esse ano. E para finalizar, a gente também aprendeu uma coisa bem legal, que é o nome das notas musicais. A escada, né? Escada. Não, professor Felipe, escada que subir. Então, a gente falou da escala. Ah, eu errei uma letra. Não tem problema, né? Quais são as notas musicais mesmo? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E repete de novo com Dó. Isso, a gente cantou aquela música lá, né? Havia uma barata na careca do vovô. Assim que ela me viu, bateu asas e voou. Dó, ré, mi, fá. Dó, ré, dó, ré. Dó, sol, fá, mi. Dó, ré, mi, fá. Bom, relembramos nosso conteúdo desse ano. Por hoje ficamos por aqui, mas não sem antes a nossa música da despedida. Eu bato no chão do joelho, na cabeça. Tanto mesmo pra você, com as minhas mãos. E tchau, tchau, bye, bye. Bye, bye. Tchau, meus amores.